Boa noite, pessoal que tá chegando. Boa noite. Olha, essa daqui é a caixinha que vocês vão aprender para colocar fita métrica. É bonitinha, né? Boa noite, pessoal. Boa noite. Como vocês estão? Como vocês passaram a semana? Por aqui tudo bem? Em São Paulo agora vai virar o tempo. Me conte de onde vocês são, da cidade que vocês estão assistindo. Boa tarde, boa tarde. Boa noite, pessoal. Boa noite. Eu sou Maruska Corallo, a Tricota Maricota, e hoje eu vou ensinar para vocês uma caixinha para vocês colocarem a fita métrica, tá bom? Ela é feita com Camila Mil. Já já a gente vai falar sobre os materiais e como vocês vão fazer a caixinha. Eu vou dar um recadinho bem rápido para vocês. A Joyce Pavanelli, nossa professora, tá aqui que eu já tô vendo. Bem-vinda, Joyce. Nossa super master professora de crochê. Boa noite, boa noite. Eu vou lembrar para vocês que amanhã, às 13h30, 13h30, nossa professora Jaque Fonseca estará na TV Aparecida, no programa do Rogerinho. Faça você mesmo, ok? Não percam. Então vamos lá que eu vou falar para vocês sobre o que a gente vai fazer hoje. Boa noite, Helena Fuzikawa. Ela é de Votuporanga, interior de São Paulo. Ah, é lindo, né? Maria Vieira, boa noite. Jaque Fonseca, nossa segunda master professora. Nós temos oito master professoras. Oito master professoras, tá? De bordado, de tricô, de crochê, tunisiano, mosaico. O que vocês pensarem, a gente tem de técnica, tá bom? Boa noite, Johnny Prates. Boa noite, é dia de sol. Vamos lá. Para você fazer essa caixinha aqui, ó, você vai precisar dos seguintes materiais: um novelo de Camila Mil, tá? Esse verdinho eu usei a cor 0269 e este cor-de-rosa eu usei a cor 0054, tá? E o branquinho, que é o branquinho, tá? Aí você vai precisar de uma agulha de crochê. Número 2, você vai precisar de duas agulhas, uma agulha tapestry para arremates e uma agulha que você se sinta confortável para fazer um bordadinho aqui em cima ou para colocar o enfeite que você quiser. Obrigada, Jaque, ela tá falando coisa mais linda, bem pequena, linda, a Johnny Prats está falando. A Johnny é a dia de sol, hoje ela entrou com o Facebook. Silvana Polignano Matos, boa noite, minha aluna querida. Janete Boeira, boa noite. Aí você vai precisar de tesourinha, você vai precisar de miçangas. Eu já vou colocar o telefone no suporte e vou mostrar para vocês as miçangas, tá? O tamanho que você vai precisar. E aqui, olha, eu peguei duas linhas de bordado para fazer um bordadinho aqui em cima. Dessa caixa aqui, Anchor. Olha que linda essa caixa, gente. E tem um jogo de agulhas que vem grátis para você aqui dentro da caixa. Olha só que bárbara essa caixa. Olha só, gente. Para quem gosta de colorido, assim como eu, que eu adoro cores, essa caixa tá simplesmente um arraso. Então, eu usei duas cores daqui. Eu usei o amarelo, que é o 00298, e eu usei o verde, que é o 00267. Vou colocar o telefone aqui no suporte e nós vamos conversar a respeito disso. Boa noite para quem tá chegando. Dadileia Enes Gonzalez e Petrópolis. Boa noite. Olha, então é o seguinte, olha, agulha, as agulhas e a linha eu já mostrei para vocês, as agulhas e a tesourinha, tá? Eu peguei uma agulha de bordado porque eu gosto de bordar com agulha muito fininha,
E tem que ser uma agulha que passe pela miçanga que você for usar. Se você for usar aquela miçanga bem miudinha, tem que ser agulha muito fininha, tá? Olha, eu vou mostrar para vocês a miçanga. Eu particularmente uso miçangas número 5. Porque a miçanga número 5, você consegue usar facilmente no tricô, tá bom? Ó, aqui eu usei duas cores aleatórias que eu peguei. Das miçangas número 5, tá? A miçanga número 5, ela é uma miçanga razoavelmente grande. E o fio de bebê, super bebê, todo dia bebê, o bebê comfort, eles passam aqui dentro, tá bom? Então, eles passam bem facilmente. Para quem faz roupa de bebê, olha, miçanga número 5, tá? Então, vamos lá. O fio de bordado que eu usei, ó, eu puxei o fio, eu puxei a ponta dele e eu não cortei, tá? Porque como eu ia usar só bem pouquinho, eu cortei aqui na base, tá? Eu cortei aqui na base e puxei o fio. Então, eu usei duas cores de fio. Hoje nós estamos na casa do Bazar Horizonte. Obrigada, Bazar Horizonte, por mais uma live. É sempre um prazer estar com vocês aqui. Olha, o telefone do Televendas é esse aqui. Liga para eles, peça seu material. Eles têm todos os materiais lá, toda a coleção 2023, que tá fantástica. Graça Bianchini, boa noite. A Jenny Prats está falando, é a caixa dos sonhos, é linda. Ó, Graça Bianchini, eu vou ensinar essa caixinha aqui, que é para você colocar fita métrica dentro. Aqui, ó. É para colocar fita métrica, tá? Isso. O Bazar Horizonte é sempre um estouro com as lives e os produtos. Meire de Lima, boa noite. Olha, aqui tem o site do Bazar Horizonte, o Facebook do Bazar Horizonte, o Instagram do Bazar Horizonte. Para quem não sabe ainda, o Bazar Horizonte tem um aplicativo. Vai lá na Google Play Store e baixa o aplicativo. Tem frete grátis para Sul, Sudeste e Distrito Federal nas compras acima de R$ 199. Você pode pagar em até 6 vezes sem juros nas compras com cartão de crédito. É um lindo presentinho, né, Dione? Érica Kawakami, outra master professora de crochê, mosaico, conosco. Boa noite, boa noite. Lúcia Crochê, boa noite. Agradecemos a Linhas Corrente, que é o nosso patrocinador. Linhas Corrente que nos proporciona essas lives diárias. Se você não segue as nossas professoras, siga, porque todos os dias tem live. Todas as terças e quintas sobem vídeos novos para o YouTube, que nós, as professoras, gravamos para vocês com muito carinho, com muita dedicação e amor em cada ponto. Olha, Facebook / Linhas Corrente, YouTube e Instagram / Linhas Corrente. Compartilhem as lives, pessoal, porque compartilhando vocês assistem com mais facilidade. Compartilhem no perfil de vocês, inclusive. As minhas redes sociais são Facebook / Tricota Maricota Oficial, Instagram e YouTube / Tricota Maricota. Prestem atenção que esteja escrito Maruska Corallo, porque tem algumas grafias parecidas com a minha que não são minhas páginas. WhatsApp é este aqui. Você pode entrar em contato comigo sempre que você quiser ou tiver dúvidas sobre os projetos. E este é o meu e-mail. Lembrando a todas que eu estou formando um grupo no WhatsApp. Quem quiser que eu adicione, mande uma mensagem para mim pedindo para adicionar no WhatsApp ou no Telegram, tá? Peças para mim para eu adicionar, que eu adiciono. A Linhas Corrente tem sempre uma novidade para a gente fazer lindos presentinhos. Olha só, que bacaninha, tá? Esse daqui eu coloquei um dadinho como botão
E esse daqui eu coloquei botão, que vocês vão precisar também de botão, tá? Para vocês fazerem o fechamento da caixinha de vocês. Nesse daqui eu coloquei um lacinho que tem um peixinho pronto, é um lacinho que você compra pronto, tá? Às vezes tem lacinho desse com uma rosinha. Enfeitem o porta fita métrica de vocês do jeito que vocês gostarem, tá? Ó. Então vamos lá, nosso passo a passo. Você vai precisar fazer duas peças iguais a essa. Essa peça aqui é o fundo e a tampa da sua caixinha, tá? Vou mostrar no verde porque foi com essa cor que eu fiz, tá? Então, a base e a tampa são iguais. Vocês vão fazer duas peças. A única diferença é que na tampa tem esse desenhinho em volta que eu vou mostrar para vocês. Tá certo? Então, essas duas peças são feitas da seguinte maneira. Obrigada, Maria Vieira, amei, muito fofo, a Dione. A Jaque Fonseca compartilhou, a Jaque tá pedindo para compartilhar. Quem puder, vamos compartilhar, tá? Então, aqui, ó, eu fiz um anel mágico e 24 pontos altos. 24 pontos altos. Aí, você fecha em círculo, aqui. Todas as carreiras dessa pecinha aqui, elas são fechadas, tá? Ela não é crochetada em espiral. Cada carreira fecha, tá? Aparecida Camerina, boa noite. Aziolé Menegusso, boa noite. Marilene Araújo, boa noite. Então, vamos lá, ó. Próxima carreira é uma carreira de pontos baixos. E nessa carreira de pontos baixos, nós vamos fazer aumentos. Ó, então aqui, uma correntinha que ela não conta como ponto. E logo no mesmo lugar, eu vou fazer um ponto baixo. No próximo ponto, eu vou fazer dois pontos baixos no mesmo lugar. Isso é um aumento, tá? Então, um ponto baixo sozinho, dois pontos baixos no próximo ponto. Foi? Ó, um ponto baixo sozinho, dois pontos baixos no próximo. Um ponto baixo sozinho, dois pontos baixos no próximo. Tá certo? Então, quando vocês finalizarem essa carreira... Porque na primeira carreira, nós temos 24 pontos. Na segunda carreira, que é a carreira de ponto baixo, nós teremos 36, tá? Então, como a gente teve aumentos, um ponto baixo sozinho, dois pontos baixos no próximo. Um ponto baixo sozinho, dois pontos baixos no próximo. De 24, nós vamos passar para 36 pontos, tá? Então, vamos lá, porque eu já deixei um passo a passo aqui, prontinho para vocês. Pronto. Então, aqui, finalizamos a carreira de pontos baixos. Então, na primeira, pontos altos, 24 pontos. Na segunda carreira, com aumentos espaçados, nós temos 36 pontos. E nós vamos para a terceira carreira. A terceira carreira é também de pontos altos, tá? Esse verde tá maravilhoso, não é, Joyce? Tá mesmo. Lúcia Fontes, boa noite. Ela já compartilhou com as amigas. E a Jaqueline Becker chegando. Ó, duas correntinhas. Agora eu vou fazer pontos altos. Mas, nos pontos altos, eu também vou ter aumentos, tá? Então, nessa carreira de pontos altos, eu vou ter 5 pontos altos, 2, 3, 4, 5 pontos altos e um aumento. Este aumento é assim, ó, dois pontos no mesmo lugar. Então, ó, 5 pontos e um aumento. Eu vou fazer a carreira inteira
5 pontos altos, um aumento, 5 pontos altos, um aumento, 5 pontos altos, um aumento. Lembrando, na primeira carreira, 24 pontos altos, na segunda carreira, 36 pontos baixos, e na terceira carreira, 42 pontos altos, tá certo? Por que que você não fez 3 carreiras de pontos baixos ou 3 carreiras de pontos altos? Simplesmente porque é a medida certinha da fita métrica. Se eu fizer 3 carreiras de pontos altos, essa caixinha vai ficar maior. Se eu fizer 3 de pontos baixos, ela vai ficar menor e eu vou ter que fazer mais carreiras, tá? Esse é um projeto rapidinho que você faz em uma hora, tá? Como diz a Cris, é um projeto facinho, facinho. Terminado, lembra que eu falei para vocês que tem que fazer 2 peças iguais, uma para o fundo e uma para a tampa. Então, terminada esta parte aqui, nós vamos fazer uma carreira de pontos baixíssimos, só para fazer um enfeitinho aqui embaixo, ó. Aqui embaixo tem uma carreira de pontos baixíssimos, só para ficar essa correntinha aqui embaixo, tá? Maria Salvadora Cruz, boa noite. Isso, Johnny, é bem rápido, mesmo usando linha fina, tá? Ó, então aqui, eu vou no próximo ponto, eu puxo uma correntinha, eu puxo a laçada e fecho o ponto baixíssimo. Esse primeiro ponto, como ele tá, é bem o primeiro ponto que eu fechei, ele é mais difícil de você pegar, tá? Até porque ele faz uma argolinha nele mesmo, tá? Então, vamos lá. No próximo, ó, essa carreira de ponto baixíssimo é na lateral, tá? Não é aqui em cima, é na lateral. Assim, ó, a carreira inteira. Eu vou fazer essa carreira porque ela é bem rapidinha e eu vou mostrar para vocês como que eu finalizo. Precisa engomar? Não, Dione. Não, não precisa engomar. E eu vou falar para vocês por quê. Porque aqui no fundo dela, ó, que eu vou mostrar para vocês, eu coloquei uma argolinha de papel, tá? Então, quando você tiver essa argolinha aqui pronta, você vai cortar uma argolinha ligeiramente menor. Então, o que eu fiz? Eu procurei aqui em casa alguma coisa que fosse redonda e fosse mais ou menos deste tamanho, que foi essa peça aqui, ó. Tá vendo? Ela é ligeiramente menor. Aí, eu risquei a partir dela e recortei, tá? Então, qualquer tampinha de garrafinha de água, garrafinha de iogurte que vocês acharem, que vocês tiverem, vocês cortam um papelão redondinho, tá? Ô, Maria Barbosa, a gente dorme e acorda pensando, tá? É assim que vem a criatividade. Ok, ótimo. Obrigada, Dione. Isopor, eu não sei, Janete Boeira, porque isopor pode ser EVA, mas isopor não, porque ele vai esfarelando, tá bom? Aqui, ó, pode ser cartolina, pode ser qualquer pedaço de papelão que vocês tiverem, tá? Então, aqui, ó, o que eu tô fazendo é uma carreira inteira de pontos baixíssimos. Eu tô trabalhando com o fio Camila 1000, que ele é um fio 100% algodão.
ele é mercerizado, ele é um fio que ele tem um tex aqui, ó, de 145, agulha de crochê é 1,25 e agulha de tricô que você pode usar aqui, agulha 2, tá? Então, Camila Mil. Ele tem 64 cores, gente. São cores muito, muito bonitas. São cores lindas, tem candy colors, tem os mesclados. São cores muito lindas. Ah, então, a criatividade vem da gente dormir e acordar pensando no que vai fazer, né? Radiografia velha também pode. Ah, o isopor de bandeja, Janete Boeira, bem pensado. O isopor de bandeja, sim. Pode usar o isopor de bandeja. Fio bem fino, uso nas minhas roupinhas de boneca. Aliás, eu já vi suas roupinhas de boneca, são lindas, hein? Muito lindas. Obrigada, Janete Boeira, dizendo, Deus abençoe sua inteligência. Muito obrigada, muito obrigada. Que eles nos mantenham firmes e fortes todo dia, né? Olha, tô terminando aqui e eu vou mostrar pra vocês como que eu finalizo pra poder subir a lateral, tá? Procurem evitar de ficar cortando o fio no meio do caminho, porque quanto mais vocês cortam o fio, mais arremates vocês têm para fazer, né? Apesar que no crochê dá para arrematar no fio conduzido, ok, mas quando você muda de cor, ele te dá um trabalhinho, né, para esconder, tá? Mas procure fazer sem cortar fio, tá certo? Então, aqui, ó, eu vou fechar. Então, eu soltei um pouquinho aqui o fio, eu venho aqui, ó, de trás pra frente, embaixo daquele primeiro ponto baixíssimo que eu fiz, tá? Lembra aquele que eu fiz no próprio ponto, que foi o primeiro? Aí, eu puxo a argolinha aqui, eu ajusto um pouquinho e passo a argolinha pra trás, tá certo? Depois que eu passei a argolinha pra trás, Josete, boa noite, eu tava sentindo sua falta, eu sinto muita falta de vocês quando vocês não estão nas lives. Ai, ai, ai. Ó, eu vou subir pra fazer a lateral, tá? Essa lateralzinha é super fácil de fazer. Vou mostrar no cor-de-rosa, porque no cor-de-rosa dá pra ver melhor. Tá vendo? É ponto alto cruzado. Tá? Então, vamos lá, ó. Então, eu passei o meu fio pra trás, certo? Então, a primeira carreira que eu vou fazer aqui é de ponto, meio ponto alto, tá? Eu fiz um teste e nessa daqui, ó, nessa daqui eu fiz cinco carreiras, uma de meio ponto alto, três de ponto cruzado e uma de ponto baixo. E mesmo assim, ainda faltou um pouquinho, tá vendo? Então, aqui na outra, na primeira caixinha que eu fiz com uma carreira de meio ponto alto, quatro carreiras de ponto cruzado e uma carreira de ponto baixo. Então, aqui eu fiz uma carreira a mais. E tá vendo como ela cobriu a fita métrica, ó? A fita métrica ficou bem dentro da caixinha. E essa não, ela ficou praticamente na ponta e ainda aparece um milímetro da fita métrica, tá? Então, o recomendável são quatro carreiras de ponto cruzado, tá certo? Então, vamos lá. Eu terminei aqui e passei o fio para trás. Então, vou subir com duas correntinhas e vou começar a fazer a carreira de meio ponto alto. Só que a carreira de meio ponto alto, eu vou pegar somente na alça de trás do ponto, tá? Porque se vocês perceberem aqui, ó, se vocês perceberem, vocês têm uma correntinha aqui na frente, vou tentar aproximar, vamos ver se ela não
Desfoca, ó. Tem uma correntinha aqui e tem uma correntinha aqui, tá vendo? Vamos focar aí, tá vendo? Então, eu não vou pegar embaixo das duas correntinhas, é só na correntinha de trás, tá? Correntinha de trás do ponto. Nossa Senhora do ponto apertado que nos ajude, né? Ainda tem pontos trabalhados nas laterais. É, Dione, é bem facinho, tá? Josete, obrigada, uma gracinha essa peça. Ó, então, aqui, não tem mais aumento, tá? É ponto sobre ponto. Quando vocês subirem a primeira carreira e fecharem, vocês já vão vendo que ele vai tomando a forma, tá? Então, vamos lá, ó. Eu vou fazer mais um pouquinho, porque eu quero mostrar pra vocês como que é o ponto alto cruzado. Vai indo tudo bem até aqui? Vocês entenderam até aqui? Para quem ainda não está no meu grupo do WhatsApp ou do Telegram, alguns passo a passo que eu tenho, quando eu faço live que tem gráfico, quando tem passo a passo das peças que eu faço, elas sobem para o site da corrente, mas elas também vão para o grupo do Instagram, tá? Essa receitinha eu não escrevi ainda, quando eu escrever eu vou mandar para Fernanda, e a Fernanda coloca no blog do Bazar Horizonte, tá certo? Ó, aqui do lado é o ponto alto cruzado. Então, eu vou mostrar para vocês aqui nessa mesma peça o ponto alto cruzado, tá? O ponto alto cruzado, quando vocês fecharem a carreira de vocês aqui, vocês vão subir duas correntinhas. Não, mentira. Quando pro ponto alto cruzado, eu não faço correntinha. Eu estico um pouquinho a correntinha que eu tô trabalhando, ó. E aí eu pulo um ponto e vou no próximo. Fiz um ponto alto. Aqui tem uma corrente alongada só, tá? Oh, focaliza. Tem uma correntinha alongada só aqui. Aí eu faço laçada e volto no ponto anterior. Tomem cuidado quando vocês estão fazendo isso, porque acontece muito frequentemente. Quando eu vou pro próximo parzinho, ó, cuidado que esse ponto aqui já tem um ponto. Então, você vai pular o próximo e vai no segundo ponto. Faz um ponto alto, laçada e faz um ponto alto naquele ponto que você pulou. De novo. Ó, cuidado para não fazer aqui nesse que você acabou de fazer. Pula o próximo e vai no segundo ponto. Ponto alto e volta no ponto anterior. A Josete está perguntando como faz para entrar nos grupos. No começo da live, eu sempre informo o meu celular, o número do meu celular. Volta lá no comecinho da live, Josete, manda um WhatsApp para mim e fala que você quer entrar no grupo. Aí você fa fala para mim se você quer Instagram, ou, desculpa, se você quer WhatsApp ou Telegram. Tá certo? Então, aqui, ó, a lateral, uma carreira de meio ponto alto, quatro carreiras de ponto alto cruzado e uma carreira de ponto baixo. Agora, vamos fazer a junção da tampinha, porque eu já tenho uma peça aqui. Tcharam! Pronta. Aqui, ó. Eu fiz com três carreirinhas. Porque eu quero mostrar para vocês como que eu fecho, ó, com agulha tapestry.
Eu deixei abertinho aqui de propósito para mostrar para vocês. Eu terminei aqui, certo? Ó, terminei aqui com minha agulha de crochê. Eu cortei um fio e aí daqui eu já puxo para arrematar. Eu não fecho aqui e puxo uma correntinha, tá? Porque fica um bico. Então, aqui, ó, eu estou aqui, tá? Foi o último meio ponto, ou o último ponto baixo. E eu vou fechar aqui, na primeira, no primeiro ponto baixo da sua carreira, tá? Não é na correntinha, é no primeiro ponto baixo. Não é na correntinha que eu subi aqui, ó. A correntinha que eu subi tá aqui embaixo, ó. Tá difícil de focalizar, hein? Tá? É no primeiro ponto. Então, eu passei daqui da frente para trás. E aí, eu vou voltar no mesmo lugar aqui. Eu pego sempre um pontinho de trás, ó. Sempre pego dois pontinhos para deixar ele bem firme. E fecho, ajeito e, ó, fica perfeito. Tá certo? Então, essa parte aqui eu já terminei. E vamos para a tampinha. Eu arremato os fios aqui por dentro dos pontos, tá? Quando você tá passando a agulha aqui, certifique-se de que ela não está aparecendo do outro lado, tá? Senão, o seu fio vai aparecer quando você arremata. Eu não faço nó em nada nos meus trabalhos, tá certo? Eu vou arrematar este fio aqui. Eu vou arrematar até a metade dele, tá? Eu vou arrematar tudo até aqui. Eu vou deixar ele aqui porque eu vou fazer a tampinha. A tampinha, como eu disse pra vocês, tinha que ter duas peças do mesmo tamanho, certo? Então, a tampinha, ela é presa aqui na parte de trás, ó. Tá vendo? Ela é presa aqui. Ó. Tá vendo? Ela é presa. Então, eu vou fazer aqui mesmo. Vou começar a aprender a fazer a tampinha. Então, aqui, eu terminei minha carreira, eu fechei. Vou fazer uma correntinha e um ponto baixíssimo aqui no mesmo lugar, tá? Um ponto baixíssimo. Aí, no próximo ponto, eu vou fazer três pontos altos ou três meio pontos altos. Se você não quiser que ele fique muito grande, faz meio ponto. Eu fiz meio ponto no meu trabalho, tá? Ó, três no mesmo ponto. E aí, ponto baixíssimo. Então, eu vou voltar aqui. E vou mostrar para vocês como que a gente vai fazer as duas coisas. O babado e prender na peça, tá? Então, aqui, eu fechei a minha carreira aqui. E eu vou prender a peça aqui, ó. Então, eu vou lá no primeiro ponto. E puxo uma correntinha. Puxo uma laçada. Agora, eu vou fazer o ponto, o meio ponto, tá? Então, ó. Laçada. No próximo ponto, eu vou pegar este aqui. E o próximo ponto daqui da base, da caixinha. E vou fazer meio ponto. Vou fazer de novo, no mesmo lugar. Pegando os dois, ó. Dois e três, são três no mesmo lugar. No próximo ponto, ponto baixíssimo, ó, eu pego um de cá e um de cá. Puxo e puxo, ponto baixíssimo. Agora, ponto, meio ponto alto, vou no próximo e no próximo. Eu usei só duas petalinhas para prender, tá? O segundo
E o terceiro? Prendi, prendi. Isso, Johnny, já vai prendendo, já você já economiza uma pernada. Ó, ponto baixíssimo. Prendi a tampinha, ó, ela tá presa. Agora eu vou continuar a carreira das petalinhas, tá? Então, são só as petalinhas. Não pula nenhum ponto daqui da sua moedinha, tá? Da sua tampinha. Ó, no mesmo ponto, 3,5 ponto alto. No próximo ponto, ponto baixíssimo. Por que que eu faço baixíssimo ao invés de ponto baixo? Porque a petalinha, ela já é pequena, porque eu tô fazendo com meio ponto alto, tá? A peça pequena é delicada, então não vem ao caso você fazer coisa grande. Então, 3,5 pontos baixos e ponto baixíssimo. Se você faz ponto baixo, essa curvinha, ó, ela quase não aparece. No branco dá pra ver bem, ó. Tá vendo? Se você faz ponto baixo, essa curvinha ela não vai aparecer. Então a gente faz ponto baixíssimo. Mesmo se for com a outra cor, mesmo se for com a outra cor, tá? Eu fui prendendo aqui junto. Ó, nem dá pra ver. Então vamos lá, mais um pouquinho, ó. No próximo ponto, eu vou fazer 3 meios, meio ponto alto. 3 meios pontos altos. Ponto baixíssimo no próximo. Então, você vai fazer a sua volta inteirinha, tá certo? Três e ponto baixíssimo aqui. Muito bem. Terminada a sua peça, você tem que pregar um botão. Que você, nesse caso aqui, eu coloquei um botão, e neste caso aqui, eu coloquei um dadinho. Ó, é um dadinho daqueles dadinhos de fazer bijuteria, tá? Porque eu não tinha um botão nesse tom de verde, mas o dadinho era exatamente o tom de verde. Tá? Então, achei que ficava mais bonitinho colocar um dadinho. Nessa daqui, eu coloquei um botãozinho perolado, e ele é um botãozinho branquinho, que com o cor-de-rosa, ele praticamente nem apareceu. Mas eu fiz aqui, ó, a alcinha do botão. Tá? Alcinha do botão. Tanto aqui quanto aqui, ó. Alcinha do botão. Nessa peça daqui e na outra cor de rosinha, eu usei linha moulinet, tá? Para fazer esse caseadinho. Não é linha de costura, eu fiz com linha moulinet. Dois fios da linha moulinet, tá certo? Então, eu vou mostrar aqui para vocês como que eu fiz. Eu vou pegar um fio amarelo, porque se eu pegar o verde, ele é da mesma cor. E você não vai conseguir ver, tá? Então, eu vou pegar o amarelo aqui da minha meadinha que eu já tava usando. Essa meadinha é a 298. Eu adoro esse amarelo gema. Gente, eu sou apaixonada por ele. A linhas corrente tem um fio premium. O premium tem um amarelo igualzinho a esse, que eu sou apaixonada por ele. Pronto, aqui dos seis fios que tem na nossa meadinha, ó, eu separei dois. Eu vou tirar dois, ó. Eu nem corto o fio da meadinha, porque às vezes eu não vou usar tão rápido para ele não ficar embaraçado e nem a gente perder o fio.
Os coraçõezinhos. Vamos mandar coraçõezinhos para a prof, tá dizendo a Janete Boeira. Boa, coraçõezinhos para a prof. Ó, então, os meus trabalhos, eles nunca têm nó. Eu não faço nó em nada, tá? Nem no fio de bordado, nada. Para eu começar o bordadinho aqui no meio, eu vou só mostrar para vocês que a gente já vai fazer. Eu fiz aqui alguns nós franceses misturados com as miçangas, tá? Só para dar um preenchimento. Eu sou apaixonada por nozinho francês. Apaixonada. A Wanda Mariano chegando, boa noite de Guaxupé. Muito bem, ó. Então, quando eu vou começar o meu trabalho, eu passo aqui por dentro, tá? Ele não aparece aqui, ó. Eu passo aqui por dentro. Eu vou mostrar pra vocês na hora que eu for fazer o nozinho francês, mas antes eu quero mostrar como eu faço o caseado. Ó, dobrei aqui no meio para fazer, para pregar o botão, você vai dobrar no meio. E essa parte daqui é a mesma coisa, ó. Dobrei ao meio para eu começar a fazer aqui o caseado, tá? Então, o meu caseado ele vai ser bem aqui, a metade dele, tá? Eu vou pegar o meu fio. Vou passar aqui dentro, aqui ficou marcadinho, vai ficar fácil. Eu vou passar aqui dentro, ó, eu começo um pouquinho para trás, passo aqui dentro, ó, cuidado para não aparecer lá fora. Sem nozinho, deixa uma pontinha para fora, porque depois você vai cortar. Aí eu belisco o fio aqui. E eu chego bem onde é a metade do meu trabalho, que é onde eu vou fazer o caseadinho, tá? Então, aqui, ó. Eu vou andando pra cá, sempre por dentro e sempre escondendo o fio. E agora, eu vou fazer um passo maior, ó. Eu vou pegar no terceiro ponto, aqui, ó. Neste sentido, tá? Não é assim. É assim. Perpendicular ao seu trabalho. Então, eu vou deixar uma argola bem pequenininha, tá? Quando você faz o caseadinho, essa argola, ela fica maior. Só de você fazer o preenchimento do caseadinho. Então, eu vou fazer aqui, ó, um, dois, e três, tá? Eu passei aqui no terceiro. Então, eu só fiz a argolinha aqui, ó. Tá todo mundo do mesmo tamanho. Virei meu trabalho pra cá. O meu fio está do lado esquerdo. E aqui eu vou começar a fazer o caseado, ó. Da frente pra trás. Aqui, ó. Os primeiros passos, os primeiros pontos que você der, você segura aqui pra você, pra facilitar o trabalho pra você, tá? Tá fácil? Bordados enfeitam as peças, sim, verdade. Ó. Tá certo? Fácil de fazer o caseado?
Vocês conseguiram ver? Ó, fio pro lado esquerdo. Passa daqui, ó, da frente pra trás. O seu direito do trabalho tá aqui, ó. Tá certo? Quando vocês terminarem, vocês vão arrematar do mesmo jeito que vocês começaram, com o fio ali dentro do trabalho. Ó, pode cortar as pontinhas que estão em excesso. Corta o seu fio. Quando você for arrematar, arremata sem preguiça, para poder, pro fio não desmanchar, porque a gente não faz nó, tá? Agora, eu vou vir aqui para fazer o ponto, o nozinho francês e prender as miçangas, tá? Então, a mesma coisa, ó, eu passo por aqui, deixo uma pontinha, porque depois você corta. Belisca o fio e passa de novo. Ele fica bem preso, tá? Belisquei o fio e passei de novo. Vocês estão vendo que eu tô trabalhando com fio amarelo aqui, para ficar fácil de vocês verem, tá? Agora, eu vou passar a agulha pra lá. Porque eu vou começar a fazer nozinho francês aqui. Então, quando vocês querem um nozinho francês gordinho, vocês trabalhem com 4 fios, com 6 fios, tá? Trabalhem com mais fios. Neste aqui, eu trabalhei só com 2 fios, porque eu tava com medo que não ia passar dentro da agulha quando eu fosse colocar miçanga, tá? Porque eu aproveitei sempre o mesmo fio. Então, aqui, ó. Eu vou fazer o nozinho francês. Eu vou fazer aqui perto da câmera, ó. 1, 2, 3, 4. Você pode fazer com 3, eu fiz com 4. Pra ele ficar mais gordinho, porque eu tô trabalhando com fio fino, tá? Segura ele esticadinho aqui, ó. E passo a agulha pra baixo. Ó, que bonitinho. Tá vendo? Aí você vai fazendo aleatoriamente, como você quiser, tá? Na posição que você quiser, uns mais perto, outros mais espalhados. A Maria Vieira tá falando que ela faz desde criança. E a Johnny tá falando que fica bem delicado. Fica assim, ó. O nozinho francês, ele enfeita qualquer coisa. Tá vendo? Aí você vai preenchendo como você quiser. Aqui no meu, eu vou tentar colocar perto da câmera, vamos ver se ele focaliza, mas eu acho que não, porque tem o brilho da miçanga. Então, aqui tem alguns verdinhos, ó, nozinhos franceses, aqui tem alguns amarelinhos, tem verdinho pro lado de cá, tem verdinho pro lado de cá, ó. Eu fui espalhando bastante para compor junto com a miçanga, tá? Se vocês forem colocar as miçangas, vou colocar uma aqui para vocês verem. Quem sabe colocar miçanga no tricô? Todo mundo sabe, todo mundo já colocou miçanga no tricô. Dá para ver, né, Johnny? Obrigada. A Regina Dal Evedove. É Evedove seu nome? Acertei a pronúncia? Evedove Crespi. Olá, adoro seus ensinamentos. Abraços, obrigada. Ó, então vou colocar miçanga. Ah, esqueci de passar o fio para cima. Muito bem, né, Maruska? Muito bem, né, Maruska? Evedove. Muito bem, acertei a pronúncia. Obrigada, viu, Regina? Como eu sou de descendência italiana, então às vezes a acentuação das palavras é mais fácil para mim, porque eu sei onde vai a sílaba tônica. Aqui, ó.
Prendi a miçanga. Eu vou de novo. Pra cima. Você viu que eu não... Vocês viram que eu não cortei o fio. Com o mesmo fio. Eu tô bordando e colocando as miçangas. Aí você coloca a miçanga, você olha pra ele, você fala assim, ah, vou fazer mais um nozinho francês. Aí você vem, onde você quiser fazer nozinho francês, você vem, continua fazendo nozinho, e aí você vai intercalando os nozinhos com as miçangas, os nozinhos com a miçanga, até você terminar a sua peça. Olha a minha agulha como é torta de tanto fazer força com ela, pobrezinha. Ó, então aqui eu tenho dois diferentes, tá? Um com botão e outro com dadinho. Dentro dele, para ele ficar assim firminho, você recorta um papelão e coloca no fundo, tá? Aqui tem, nesse aqui também tem, ó. Papelão lá Isso. A Regina tá falando assim, italiano, sobrenome meu avô dizia que significa das viúvas. Sim, vedove são viúvas em italiano. Vedova é feminino, vedovo masculino, vedove é plural do feminino, tá? Plural do feminino. É da época da guerra, isso mesmo. Tá certo? E aí? Gostaram? O que que vocês acharam? Uma pecinha diferente para vocês. Eu vou virar a câmera agora e vou me despedir de vocês. Já tô planejando a próxima live, já tá quase pronta. Vamos ver o que vem aí de novidades, tá bom? Então, mandem mensagens para mim, se vocês tiverem dúvidas no que eu ensinei, se vocês querem aprender, se vocês querem fazer junto comigo, entre em contato comigo, manda uma mensagem no WhatsApp, que eu incluo vocês no grupo e a gente conversa no grupo. Obrigada, Lidiane Prats, está falando lindos. A Regina da Levedove Crespi está falando obrigado, amiga. A Dione, adorei. Obrigado. Muito fofo. Boa noite, bom descanso. Obrigada. Avisa para a gente quando tiver live. Aviso. Sigam-me no Instagram, @tricotamaricota. É lá que eu posto nos stories todas as lives. E eu também posto nos grupos, tá bom? Então vamos lá. Regina da Levedove, ok. Regina, eu vou colocar aqui de novo rapidinho. Mas no início da live eu passo para vocês, ó. É esse aqui. Tá bom? Agradecendo mais uma vez o Bazar Horizonte por nos receber em sua casa. Obrigada, Linhas Corrente, por ter patrocinado nossa live e por ter nos colocado juntos mais uma vez para eu poder ensinar e vocês poderem aprender. Novidades, sempre novidades. Não percam a coleção 2023, que está um arraso. Logo, logo já vou ensinar para vocês peças com a coleção. Lá no canal da Linhas Corrente, no YouTube da Linhas Corrente, estão subindo as peças tricotadas da coleção, tá? Com o passo a passo. Não percam todas as terças e quintas para vocês. Obrigada, boa noite.